hasta la vista, baby. Qué bueno. Yo te cogí, bello. There you go. Hold tight. Have a nice landing. That's crazy. I won't do that. Why should I get wet? Chega essa história de medo, cara. Vai brincar. Eu não. Não gosto, não. Acabou de descer com o bug ali, onde é pior que isso. É porque eu não sabia. Quando eu vi, eu já tava lá embaixo. Vai descer com o bug aqui na mesma altura. É a próxima que você acha. Nossa senhora. Agora tu tá vindo, vai estar sabendo e vai descer do mesmo jeito. É muito mais tranquilo que o bug. É sem sombra de dúvida. É a melhor parte, que não falta é calor nesse sol. Não é? Vamos. Eu vou negócio de altura assim, né? Eu não sou de altura e eu não quero molhar. Eu até poderia ir, mas se eu molhar, eu vou ficar molhado.